E hoje nós vamos comer biscoito. Como alguns devem saber, eu sou ilustrador e eu desenho para as pessoas. Eu sei desenhar e aí as pessoas pagam para eu desenhar para elas. Pois é, existe esse tipo de coisa. Incrível, não é? Então aconteceu de umas confeiteiras me encontrarem e elas queriam alguns desenhos para o especial de Páscoa. E elas encomendaram um coelhinho, um pintinho com orelhinhas de coelho e um gnomo. E eu fiz esse desenho de Páscoa para elas e elas transformaram em biscoito. Então eu recebi os biscoitinhos. Eles são tão fofos e tão gostosos. Era para eu provar enquanto eu gravava o vídeo, mas é que eles estavam me chamando e eu vou fingir que não comi ainda, tá? Mas eles são muito bons. Esse aqui é um pintinho com orelhinhas de coelho. Alguém comeu as orelhinhas? Quem será, hein? Eles são tão bonitinhos, dá dó de comer. Olha que fofinho. Dá pra ouvir com eco, não tem? Ele é crocante e ao mesmo tempo ele é assim, suave, parece que derrete na boca. Eu não sei como isso é possível. Parece coisa de Willy Wonka, sabe? Muito bom. Veio pelos correios numa caixinha bem bonitinha. Teria o cartãozinho delas, mas o cartãozinho ficou pronto só depois de terem mandado a caixinha. Aí eu fiquei sem. Mas eu ainda vou receber esse cartão porque um dia eu vou encomendar um biscoito de pitaia. Pois é, você pode encomendar com elas um biscoito personalizado. E eu vou pedir de um pitaya bem grande. E eu vou pedir do Kiyoki também. Imagina como um biscoito com minha carinha. Esse aqui é o coelhinho. E alguém comeu as orelhas dele também. Eu vou mostrar como eu verso, ó. Que bonitinho. E são todos no ponto certinho. Sim. Eles são caseiros e perfeitamente feitos, sabe? Não. Eu acho que é glacê. Eu não sei o nome dessa. Ah, pasta americana, talvez, não sei. Mas é muito bom. Coelhinho, você vai ganhar uma dica. Esse aqui é o gnomo. O
gnomo? Não tem orelhas para fora, mas repara na cor do gorrinho dele. Eu não perguntei, mas eu acho que foi de propósito. Será? É a corzinha do pitaia. Esse aqui eu consegui guardar. Tá inteirinho. Ele foi em especial. Foi algum dia. Eu não me lembro exatamente. Era da visibilidade LGBT, mas não. Não me lembro exatamente, mas era algum dia comemorativo desse. Aí elas fizeram esses gnominhos com o gorrinho de arco-íris. Ai, que fofo! Ah, oh, que dó! E vou morder. Ah, aqui. Taste the rainbow. Eu já cuido de parecer até que é mais doce. Então, esses foram os biscoitos da Maria Nisses. Porque são duas pessoas com o nome Mariana. Tão legal. E Maria Nisse fez biscoitinhos personalizados para festas e para pessoas que gostam de comer biscoito. Tipo. É, eu. Quando eu encomendar os meus biscoitos, aí eu vou mostrar para vocês. Eu vou deixar os links delas na descrição. Ai, dei uma olhada, é muito fofo os trabalhos. Mesmo que a gente não pode comer pela internet, pelo menos a gente pode comer com os olhos. É muito, muito fofo. Tchau, tchau. Até a próxima.